Eu sabia que isso podia acabar com você. O que você quer? Eu quero sua ajuda. Tudo que aprendeu, tudo que você viveu, foi só um aquecimento para esse momento. Porque ao contrário do que as pessoas falam, importa sim se você ganha ou perde. Já sei quem eu sou. E quem você é? O cara que vai vencer todo mundo. O meu nome é Daniel Arus. Com minha vida, ensino meus alunos. Minha que me ensinou desde cedo. Tudo certo era perder para o punir. Não para o medo de explicar. Ou se tu errado, tu nunca tem. Não aprendemos pra atacar e sempre para vender. E uma beleza em você. Banzai. Primeiro com força e seriedade. Eu era fracassado, hoje cobra cai de verdade. Superei meus limites, não tive medo da dor. Nunca voltei atrás, hoje me tornei vencedor. Porque hoje os humilhados serão exaltados. Sem misericórdia, porque minha guido é fraco. Não subestime na rima ou na luta, sou sempre sublime. O foco na frente, voei nas luzes e não volto atrás. Sendo que sou capaz. Instinto cobra cai. Primeiro com força e seriedade. Ficando forte, suportando a dor. Em qualquer situação tem que estar preparado. Uma divisão entre águias e Miyagi-Do. Os melhores agora tem que escolher um lado. Antes do torneio tudo fica mais confuso. Uma incógnita, qual estilo é certo ou errado? Não consigo me adaptar com o estilo do Larusso. Uma pergunta, você está de qual lado? Com a divisão, sem a missão, mas não consigo me adaptar. É muita pressão, obrigação. Esse torneio temos que ganhar. Mas não vou tremer, sem tremer. Sinto que falhei, não sou o melhor sensei. Quando voltei aqui, o cobra cai pra fazer campeões. Hoje cai peões em suas manipulações. Um estilo novo, equilíbrio sem compaixão. Criei um campeão chamado de Falcão. Eu luto sem medo, melhor que a gente. Do cobra cai, chamei de Falcão. Senta primeiro e também firme. Quebra os abraços sem ter compaixão. O garoto do lápis já não existe mais. Ela ficou pra trás. Como Falcão em frente, esse é capaz. Acha que eu irei perder pra você? Jamais irão me deter. Não importa o lado, eu vou vencer. Sei que fui manipulado e o cobra cai vai pagar. Se não cobra em mim, alguém tô campeão do torneio, eu vou me tornar. Com o instinto cobra cai. Ataca primeiro com força e seriedade. Então diga, buzai. Antes de entrar em combate, aqui fazemos lutadores e não concordes. Primeira regra, aceita primeiro. Pensou em acertar primeiro, né?